O circuito de segurança registrou o momento em que o criminoso entra na casa, de máscara, óculos e lanterna nas mãos. Ele chega a olhar para a câmera, mas não se intimida. A casa furtada fica dentro de um condomínio de luxo na região do Mendanha e acende o alerta para a segurança dentro desses locais. Esse especialista diz que é obrigação do condomínio ter uma segurança reforçada e com tecnologia. O controle de acesso, ele é fundamental. É importante que o condomínio, ele tem um banco de dados para que quem entre e quem saia. E a pessoa, ao contratar uma empresa, por exemplo, fazer uma construção, uma reforma, é interessante sim, por que não pedir os antecedentes dessa pessoa, uma certidão de idoneidade. Isso é muito comum nas empresas em relação a isso. Isso diminui, dificulta aquela pessoa mal intencionada. A polícia acredita que seja mais de um criminoso. Eles teriam entrado no condomínio de casas pelo muro e quebrado a parede com um martelo. O que nós acreditamos é inclusive na possibilidade dessa pessoa não ter realizado esse arrombamento em apenas um único dia, né? Até pela questão do tamanho, né? Daquele buraco que foi feito na parede. Então, às vezes, a pessoa conseguia ali fazer aquilo em alguns dias e depois, quando finalizou, ele conseguiu adentrar para dentro do muro do condomínio. Nesse dia, vários moradores tiveram pertences furtados. Como a gente viu, é dever sim do condomínio ter uma segurança reforçada e o controle de quem entra e sai do local. Mas o morador também precisa tomar alguns cuidados. Não é porque está num local fechado que não precisa reforçar a segurança dentro de casa. E não adianta só câmera de segurança, não. Esse aqui é um exemplo, ó. É uma central de segurança, uma central de controle que é conectada, inclusive, com a portaria. Aqui o morador decide quem entra e sai da casa dele, passando, por exemplo, uma senha de acesso e fica o registro dessa pessoa. E se entrar alguém estranho, ele é avisado imediatamente. Todo esse sistema de segurança, ele pode te mandar informação externa. Então, é só uma questão de programação, de sistema, que ao detectar, ele te manda essa informação para o seu celular, imediatamente. Então, às vezes, é falta de programação, é falta de um outro equipamento que possa ajudar nisso daí. A falha é do contexto. Ela é compartilhada, porque se eu tenho um plano de segurança, de entrada, de saída, identificação, isso tem que ser complementado. Não adianta, eu preciso ter tecnologia, mas eu preciso então do condomínio e todos aqueles que visitam compartilharem dessa obrigação, para que eu tenha então uma segurança. Segundo o Sindicato dos Condomínios e Imobiliárias, a mão de obra para trabalhar nesses locais está escassa. Por isso, a necessidade de contratar profissionais capacitados. O sindicato, inclusive, vai fazer um treinamento para essa área. Às vezes eu tenho um grande empreendimento, é muito bom, mas eu preciso então de mão de obra qualificada, que entenda todo o processo. Até o momento, os responsáveis pelo furto no condomínio na região do Mendanha não foram presos. Os agentes de polícia, inclusive, eles estão, né, verificando a possibilidade de como que essa pessoa saiu e aí procurando imagens para ver se a gente consegue ainda identificar como que esse suposto auto saiu, se estava de moto, se estava de carro, se a gente consegue localizar mais alguma informação.